Bom, nesse vídeo eu vim trazer para vocês o review desse smartwatch aqui, o D20. Ele é basiquinho, ele é barato, né? Um produto lançou aí há pouco tempo, mas ele oferece aí algumas funções legais e é uma opção bacana aí para quem quer o seu primeiro smartwatch. Bom, durante o review eu testo ele, mostro várias coisas e mostro para vocês se realmente vale a pena, se realmente é bom, se realmente vale você gastar a sua grana nesse produto. Enfim, vamos lá ver se é um produto que vale o seu investimento, tá bom? Cheio de enrolação, bora lá para o review do D20. Então tá aí o smartwatch D20, um smartwatch basiquinho, mas bem interessante para quem quer o seu primeiro smartwatch ou quer presentear alguém com um smartwatch basiquinho, baratinho, mas que tem aí algumas coisas legais. Vou deixar o link na descrição para quem quiser comprar, você pode comprar por boleto, cartão e vou deixar também o link do meu grupo no Telegram para quem quiser participar. Tudo aí na descrição e comentários. Eu testei recentemente um smartwatch estilo esse, que é o Y68. Vou deixar o link de review dele na descrição. É bem parecido mesmo, mas eu achei a tela desse aqui melhor, tem um brilho mais forte, tá? Bem interessante. Depois eu comento melhor e já mostro para vocês o relógio. A caixa é extremamente simples, já que se trata de um smartwatch bem baratinho, bem de entrada mesmo. Tem o smartwatch entrada, que normalmente eu trago para vocês. Esse aqui acho que é abaixo do de entrada ainda, ele é realmente muito básico. Mas mesmo assim não deixa de ser um smartwatch interessante, principalmente porque ele oferece algumas coisas legais e o preço é muito atrativo, tá? Enfim, a caixa basiquinha, aqui você tem algumas informações. Aqui atrás ele tem algumas especificações do relógio. Então é um relógio que tem Bluetooth 4.0, tela de 1.3 polegadas com 240 por 240 pixels, né? Uma resolução até que ok. Um painel aí TFT. Você tem o chipset aqui. O sistema de carregamento dele é USB direto no relógio, depois eu mostro para vocês. Bateria de 150 mAh, tem uma boa duração até, não é uma bateria ruim. Que mais? E aqui as cores, tá? No caso eu tenho o white, que ele é cinza em volta. Dentro da caixa é ainda mais simples. Você tem aqui o manualzinho, que está parte em inglês, parte em chinês. Você tem um QR Code para baixar o app. É bem simples mesmo, não tem muito o que falar dele. E dentro você tem uma outra estrutura. O smartwatch vem aqui dentro e a pulseira vem separada aqui, tá? Então basicamente é isso, bem básico mesmo. Bom, vamos lá pro relógio. Se tem uma coisa que eu gostei é da tela dele, uma tela com um brilho bem forte, né, em comparação com aquele outro relógio que eu falei, tá bem legal. E gostei do peso, é um smartwatch extremamente leve, então isso traz muito conforto, é um relógio legal até para criança usar, porque é bem levezinho mesmo, então não acaba cansando a criança ou algo assim. Como falei, esse é um relógio de entrada para quem quer um relógio barato, tá? Para ser o primeiro relógio, né, o primeiro smartwatch, para a pessoa testar esse tipo de produto e ver se realmente se adapta, se gosta, porque tem o essencial aqui, e aí se a pessoa curtir, fica um tempo com esse relógio, depois compra aí um mais top, né? Então é uma opção interessante. Ou para você que quer presentear alguém com um relógio baratinho, né, sabe que a pessoa não usa esse tipo de relógio e vai dar para ela experimentar também, ou vai dar para uma criança, né? Não é legal você dar um relógio super caro para uma criança, não vai durar tanto tempo na mão dela. Então, interessante é dar um mais baratinho para ela ir usando, se cuidar, depois você dá um mais caro também. Então, eu acho que é basicamente para isso que esse tipo de relógio serve, tá? Vamos lá para o acabamento dele. Obviamente, um relógio de entrada basiquinho, então ele não tem nada de alumínio, nada do tipo. É tudo plástico, tudo muito simples, tá? Mas eu achei bem feito até, principalmente na parte frontal e lateral. Você tem aqui, né, um acrílico com uma resistência razoável, né? Como vocês viram, ele não é touch, tem apenas o botão touch aqui embaixo para passar as funções, mas achei bem responsivo, achei bem rápido, bem legal mesmo. Na lateral também é plástico, aqui já tem tipo uma texturazinha bem de leve, é bem agradável até. E a construção da parte de cima eu achei muito boa, tá? Não tem nenhuma rebarba, não tem nada soltando, achei bem feita a parte de cima do relógio, a lateral também. Deixa eu abrir a pulseira aqui para mostrar para vocês. Na parte de baixo tem aqui o sensor, né? Tá escondido aqui embaixo. É plástico também, né? Tipo um acrílico aqui embaixo. Uma qualidade bem parecida com o lá de cima. Também parece uma resistência razoável. Aqui embaixo, na verdade, ele não tem nada mal encaixado, tá bem encaixado até.
mas aqui nesse cantinho parece que tem um pouquinho de rebarba, não sei se é rebarba ou se saiu a tinta dessa parte aqui quando foram encaixar, talvez saiu um pouco da tinta, parece que a tinta soltou um pouco aqui. Mas ele não tem coisa mal encaixada e não parece rebarba, parece realmente a tinta que deu uma descascada, tá? Mas achei o produto no geral uma qualidade legal de construção, por ser um produto bem baratinho, né? Não dá para ter uma expectativa super alta, né, na construção. Achei boa pelo preço, tá ok. E como falei para vocês, o carregador dele fica escondido na pulseira, então você remove a pulseira e está aqui o carregador. Simplesmente você coloca na entrada USB e faz a recarga da bateria. Simples assim. Ah, entendi. Tá vendo que ele tem um monte de pontos pretos aqui? É uma falha na pintura, né? A parte de baixo da pintura é preta. E aí aqui não pintou direito, aqui ficou meio falhado. Então, realmente não é uma rebarba, né? Então é ótimo, é só uma falha na pintura. Rebarba não é tão legal, né? Porque fica sobrando as coisas e tal. Não que a falha na pintura seja legal, mas eu acho menos pior que uma rebarba. E a falha na pintura fica escondida quando você coloca a pintura. Quando você coloca a pulseira. E pode ser que nem todos os modelos venham com essa falha, né? Pode ser que seja uma falha dessa unidade aqui. Bom, falando de conforto, esse é um relógio basiquinho, não dá para esperar um conforto absurdo, mas o grande ponto forte dele nesse quesito é o peso. Você não tem uma pulseira tão confortável, ela é ok, né? Não incomoda, assim, no ponto de ficar, sabe, apertando e realmente incomodando, mas também não é aquela pulseira macia, aquela pulseira super agradável, é apenas ok. Mas como o relógio é extremamente leve, né? Você nem percebe que está usando de tão leve que ele é, então ele acaba tendo um conforto legal, tá? Por ser extremamente leve, tá? Bem bacana. E a tela com certeza é um ponto bem alto nesse relógio, é uma tela com brilho bem forte, bem interessante mesmo. Então eu gostei muito dessa tela, apesar dela não ser touch, eu gostei da qualidade, né, tem um brilho forte, tem imagens bacanas, né, um layout bacana, um bom contraste, saturação. Então eu acho que está show de bola no quesito tela, no quesito conforto é bom por ser muito leve, né? Se você levar em consideração a pulseira, você não tem um conforto tão legal. Mas no geral achei o conforto bom e a tela realmente muito boa pelo preço do relógio, levando em consideração o preço dele. Bom, vamos lá para o sistema dele. É um sistema simples, um sistema básico, mas que eu achei bem responsivo, bem rápido mesmo. Ele responde rapidamente aos comandos. Isso é muito legal, não tem delay. Você aperta o botão aqui, tá vendo? Ele não demora para responder. A resposta é rápida, a resposta vem bem rápida. Então isso é muito legal. Bom, vamos lá para a página principal. Ó, segura apertado aqui, você consegue mudar o watch face, tá? Bem bacana. Passou, você tem aqui o resumo do seu dia a dia, tudo que aconteceu no seu dia a dia. Calorias, passos, quilômetros que você andou. Então, bacana. Na sequência, você tem aqui o batimento cardíaco, mas ele mede junto também a pressão arterial e o oxigênio no sangue. Ele faz a medição das três coisas ao mesmo tempo. É bem diferente mesmo, mas é assim que funciona nesse relógio. Ó, o sensor funcionando, basicamente é assim que ele funciona. Na sequência você tem aqui os modos de atividade física. Como um reloginho basiquinho, ele tem poucos modos, são 3 modos. Mas tem relógios aí bem mais caros que tem apenas 3 modos, então eu não achei tão ruim, tá? Aqui você tem o modo de caminhada, serve também como corrida, então ele monitora aí várias informações. Segurou apertado aqui, ele finaliza. E você tem outras opções aqui de atividade física, tá? É básico? É. Mas quebra um galho, dá para fazer uma atividade física com ele. Não é o ideal para você que quer fazer uma academia, tá? Não adianta você achar que vai pegar um reloginho basiquinho disso aqui e ele vai suprir a sua necessidade aí na hora de fazer uma academia ou algum exercício físico, tá? Ele quebra um galho, dá para ter uma noção de como é que foi a sua atividade física, mas não é o ideal. Na minha opinião, um relógio mais indicado para quem quer um relógio aí para ver notificações de WhatsApp, de Instagram, de Facebook. Ele mostra a notificação quando chega, tá? Aparece aqui na tela e se você não ver na hora, ele a mensagem fica disponível em outro menu, tá? Então é um relógio bem legal para você ver notificações, dá para fazer de vez em quando medição do batimento cardíaco, ver a hora. Um relógio que tem uma duração muito boa de bateria, né? Pelo preço dele achei uma duração bem legal. Enfim, então ele é indicado para esse tipo de coisa, tá? Tem outras funções também que ele tem, mas que você usa através do app, que eu já vou mostrar para vocês. Bom, continuando aqui, você tem a parte de mensagens. Então, se você não viu a mensagem na hora, a mensagem fica ali. E aqui tem algumas configurações a mais.
Então você consegue controlar a câmera do seu celular por aqui, tá? Depois eu mostro para vocês essa função da câmera lá pelo app. Você pode ativar a função pelo app e a função pelo celular. Na sequência você tem aqui para encontrar seu smartphone, aqui para trocar o watch face, resetar o smartwatch, aqui o QR Code para baixar o app lá no seu celular e aqui a opção de desligar o smartwatch. Então é bem simples, mas é bem organizado, bem rápido, bem responsivo. Gostei bastante do sistema dele, tá? E o layout é bonito, gostei dos menus, são bem feitinhos, tem uma animação legal quando vai passando, né, de menu para menu. Achei interessante. Bom, o app dele é esse daqui, o Fit Pro. Já usei em outros smartwatches, um app bem legal. Então é um smartwatch que consegue monitorar aí todo o seu dia a dia, tudo que acontece na sua vida, na sua saúde, em algumas atividades físicas, ele consegue monitorar, tá? Então é um relógio básico de entrada, mas que te dá muita coisa interessante, tá? Como o primeiro relógio, como um relógio basiquinho, é uma opção legal. Então aqui ele dá tudo que você precisa em termos de resumo da sua vida. Tem aqui o hábito saudável, que tem várias coisas legais, mas tem que fazer uma conta aqui no app. Aqui são as configurações do smartwatch. Aqui tem a opção de GPS. Claro, o relógio não tem GPS, mas você pode utilizar as informações do relógio com o GPS do celular. Então ele junta as informações de cada dispositivo e te dá um resumo bem legal, bem completo. E aqui você tem algumas configurações pessoais e tudo mais. As configurações do relógio ficam aqui, tá? Então você tem aqui a opção para levantar o smartwatch e ativar a tela. Você coloca o período que isso vai acontecer. Tem aqui o modo não perturba para você não receber notificações enquanto você dorme. Tem o despertador, né, o alarme para você colocar o horário que você precisa acordar. Aqui o lembrete de sedentarismo, então ele vai te avisar quando você ficar muito tempo sentado. Ó, levanta aí, né, dá uma esticada. Aqui para você procurar pelo seu smartwatch, então ele dá uma vibrada, faz até um escândalo, é bom para encontrar. E tem a foto remota, então você mira aqui no lugar que você quer tirar a foto e aperta o botão do relógio e ele faz a foto para você. Isso aqui é ótimo para viagens, para você não precisar ficar pedindo para alguém tirar foto para você, simplesmente você coloca, sei lá, o celular no tripé ou em algum lugar e faz a foto remotamente, é bem interessante. Aqui as notificações, achei bem completo, né, por ser um relógio basiquinho, achei que tem bastante coisa, tem aqui Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram, SMS e também chamada, tá? Obviamente não dá para atender chamada, mas dá para saber quem está te ligando, bem legal. E aqui para você desvincular do relógio, resetar o relógio e aqui mais opções, a opção de vibração, se você quer tirar a vibração dele, tá? Dá para tirar também. Então achei bem completo, né? Tem relógios aí, como eu já falei, bem mais caros que ele, que não tem tanta opção como esse na parte aqui de configurações. Achei interessante, achei bacana. Bom, já na questão de certificação, esse é um relógio IP67, que na teoria permite até 1 metro de profundidade por 30 minutos. Mas sinceramente não recomendo que você entre na água com esse relógio, é um relógio bem basiquinho mesmo. Não sei se ele realmente vai resistir a essa profundidade, tá? Vai resistir mesmo a água ali batendo direto nele. Mas é um relógio que resiste aí a respingos, né? Ele tem uma resistência boa à água. Então se você lavar a mão com ele no pulso, não tem problema. Se você pegar uma chuva na rua, não tem problema. Basicamente é isso. Mas entrar em piscina, tomar banho com ele, não recomendo, tá? Sinceramente não recomendo. Já a questão de bateria, ele tem uma boa bateria, vai durar em média aí 5 dias, que é uma excelente duração para o preço do relógio, realmente está excelente. Como já falei, tem relógios bem mais caros que não tem essa duração, tá? E, lógico, pode durar mais, uns 7 dias, até 7 dias é o máximo que ele consegue aguentar, mas depende do uso, depende da forma que você vai utilizar, tá bom? É isso, tá aí o review do D20, né, um produto que chegou ao mercado faz pouco tempo, bem interessante mesmo, achei bacana a proposta dele. Ele é basiquinho, ele é barato, mas te entrega aí algumas coisas legais, te entrega um acabamento até que bom, né, por preço, te entrega uma boa tela e um sistema bem responsivo, um sistema bem rápido. Então, para quem quer um smartwatch de entrada bem barato, é uma opção interessante. Para quem quer presentear, né, algum familiar, algum amigo com um relógio barato também é uma opção interessante. Dar um relógio inteligente para uma criança também é uma opção legal. Então, eu acho que é uma opção válida, tá? Não dá para comparar isso aqui com, sei lá, um Amazfit Bip, com um GTS, com um Apple Watch. Não tem como, tá? É um relógio básico do básico do básico. Mas que é útil, que tem aí a sua função e que eu achei legal. Realmente achei legal pelo preço. Lógico, se ele custasse bem mais do que ele custa atualmente, provavelmente não recomendaria. Mas pelo preço, vale a pena sim. Tá bom? É isso, na descrição tem o link de compra dele, você pode comprar por boleto, cartão,
Vou deixar o link também nos comentários e tem o link do meu grupo no Telegram para quem quiser participar. Tudo aí embaixo. Vou ficando por aqui, um grande abraço, até o próximo review.